Queridas e queridos participantes da comunidade Paz e Bem, estamos hoje aqui nesta terça-feira, dia 30 de julho de 2024, uma terça-feira invernal, e vamos apresentar hoje o programa Paisagens de número 54, onde vou procurar abordar a delicada questão do estar aqui no nosso tempo. Pretendo abordar essa temática em dois programas. Esta, esse programa de hoje, uma visão mais geral e no segundo programa, eh, alguns desdobramentos da, da minha reflexão. Este tema veio provocado a mim pela leitura deste livro de Henry Dee, Uma História Muito Curta da Vida na Terra. Um livro que foi publicado no Brasil pela editora Fósforo em 2024. Um livro impressionante e impactante. O autor Henry Dee nasceu em 1962 na Inglaterra. Tem sido por mais de três décadas. Um importante escritor e editor da revista científica de referência Nature, é também autor de vários outros livros relacionados ao tema da evolução. Fiquei já impactado com o título do livro, que faz referência ao curto período da existência de nós humanos aqui na Terra, e chama aqui a atenção para essa ideia de curto. Período, numa história datada de 4,6 bilhões de anos, estamos aqui há pouco tempo, há cerca de 300 mil anos, numa história de 4,6 bilhões de anos. Foi quando, então, há, 300, há cerca de 300 mil anos, apareceu o um novo hominídeo em território africano os primeiros indivíduos da nossa espécie do Homo sapiens os humanos modernos foram endurecidos por mais de 250 mil anos de fracasso, fracasso diz o Henry D no seu livro nos primeiros 98% de sua existência, diz ele, a história do Homo Sapiens foi uma tragédia comovente. Mas os participantes não sobreviveram para contá-la. Quase todos pereceram. Quase praticamente toda a espécie desapareceu por completo. Aliás, no magnífico livro de Levi-Strauss Tristes Trópicos, ele diz que o mundo começou sem o homem e vai terminar sem o homem. Uma verdade límpida que vai se impondo para nós de forma muito viva. A vida, diz o autor do livro, surge em meio a grandes catástrofes. É aquilo que os estudiosos nos apontam. A vida na Terra foi marcada por tumulto, por calamidades. A vida evoluiu nas regiões mais profundas do oceano, onde as bordas das placas tectônicas mergulhavam na crosta. Os primeiros seres vivos. Não passavam de membranas espumosas em fendas rochosas microscópicas. Talvez a coisa mais incrível sobre a vida, além da existência, né, seja a rapidez com que a vida começou. A vida surgiu há cerca de 100 milhões de anos depois que o planeta se formou. Há 3,7 bilhões de anos, a vida saiu da escuridão. Bonito essa imagem, hein? A vida saiu da escuridão. Da escuridão permanente das profundezas do oceano e se espalhou pelas águas superficiais iluminadas pelo sol. Foi quando os seres vivos começaram a se aglomerar aos trilhões para criar recifes, estruturas visíveis do espaço. Não existiam ainda os corais que vão aparecer três bilhões de anos depois. A vida começou no mundo quente, no mundo sem nenhum som. Além do vento e do mar. Dentre as matérias-primas, primordiais, teremos os minerais que continham ferro ou enxofre. Embora o elemento mais abundante que existia era a água, a importância da água. Né? Os primeiros Dois bilhões de anos da história da terra, a forma mais sofisticada de vida foram as células bacterianas elas as bactérias são altamente adaptáveis e podem viver em qualquer lugar. o número de bactérias presentes em nós seres humanos. É muito maior do que as células humanas do nosso corpo. E nós necessitamos dessas bactérias para sobreviver. Não sobrevivemos sem a ajuda delas, sobretudo as que habitam no, no, no nosso intestino e nos ajudam a digerir os alimentos. E é impressionante esse poder. De sobrevivência né de resiliência das bactérias para algumas delas a temperatura de uma chaleira fervente é como um dia de primavera em algum momento antes de dois bilhões de anos, pequenas colônias de bactérias adotaram o hábito de viver dentro de uma membrana comum. Aparece assim o passo da interdependência, da relação, do diálogo. Né? Tínhamos as cianobactérias, especializadas em coletar a luz solar e produzir os cloroplastros. Tínhamos também as minúsculas organelas cor-de-rosa, chamadas mitocôndrias. Encontradas em quase todas as células que têm núcleo, seja animal, seja vegetal. Os eucariotas, ou seja, as células nucleadas, surgiram entre cerca de 1,85 bilhões e 850 milhões de anos atrás. Os primeiros sinais conhecidos de vida multicelular tem cerca de 2,1 bilhões de anos. A vida animal irrompeu na Terra por volta de 635 milhões de anos atrás, no período denominado Ediacarano. E dentre as, os traços importantes da vida animal, a gente pode sublinhar a adoção do bipedismo na linhagem dos grandes símios que viviam nas margens dos rios e nas fronteiras das florestas da África há cerca de sete milhões de anos. Foi um dos eventos mais notáveis, improváveis, mais enigmáticos de toda a história da vida. Como mostra Henry Deere, no qual estamos baseando na no, a nossa fala, a carreira de todos os seres vivos termina em extinção. Aqui tocamos um ponto muito delicado para o nosso tempo do antropoceno, né? Que vivemos essa ameaça de uma sexta extinção. Mas a carreira de todos os seres vivos termina em extinção, diz o autor. Embora a maioria das espécies de mamíferos durou ou dura cerca de um milhão de anos. O Homo Sapiens, mesmo em seu sentido mais amplo, existe há menos da metade desse tempo. A humanidade é uma espécie excepcional. Poderemos ver isso no próximo encontro, com base... No precioso livro. Estou achando ele aqui No precioso livro do, do cientista Marcos Gleiser, que vai falar sobre essa, esse traço da excepcionalidade do ser humano, né? ou da singularidade, melhor dizendo, do ser humano. Né? Então a, a humanidade é uma espécie singular. Ela pode tanto durar milhões de anos mais, ou pode cair subitamente morta na próxima semana. Fala-se hoje que o Homo sapiens acabou precipitando a assim chamada sexta extinção. Um evento de magnitude semelhante às outras cinco grandes extinções anteriores ocorridas nos períodos Permiano, Cretáceo, Ordoviciano, Triássico e Devoniano. De fato, muito dano tem sido feito e agora danos acirrados pelo aquecimento global. Nenhuma Criatura alterou a vida do planeta tão fortemente como o ser humano. Só de vez em quando, no passado remoto, o planeta sofreu mudanças tão violentas que a diversidade da vida despencou de repente. Cinco desses, desses antigos eventos tiveram impactos catastróficos. As chamadas cinco grandes extinções. E hoje vivemos a iminência da sexta extinção. Mas ainda há tempo de evitar a catástrofe. Como poderemos ver também na, na reflexão que faremos na próxima semana e que também teremos uma reflexão agora na próxima sexta-feira. Dia 2 de agosto de 2024, no País e Bem, um debate meu com Mauro Lopes, no, no, no site do País e Bem, falando sobre a crise que essa situação de viver à beira do fim do mundo está provocando em nós, seres humanos, em termos de angústias, depressões, é o tema. Que eu e Mauro escolhemos para trabalhar na próxima sexta-feira, dia 2 de agosto, é, na parte da manhã. É. Então há tempo ainda de evitar a catástrofe, mas é, é, o, o que vemos em curso é desanimador. Né? A Terra já existia 4,6 bilhões de anos antes do Homo sapiens aparecer. E ainda estará aqui muito depois do Homo Sapiens, se for. O livro de Débora Danovski e Eduardo Viveiros de Castro, chamado A Mundo Por Vir: Ensaios sobre os Medos e os Fins, que foi publicado em 2004. Nos apresenta um horizonte bem sombrio para nós humanos neste tempo do antropoceno, que vem identificado como o tempo da perturbação humana, do impacto humano negativo sobre a Terra. Trata-se de um panorama ameaçador, de uma gravidade tremenda. A acompanhar a crise ambiental e civilizacional, o ser humano como uma besta bruta, de pegada violenta. Dizem Débora e Viveiros de Castro, nosso tempo que vai se revelando um presente sem porvir um presente passivo que aponta para o fim da epocalidade. Tudo isso significa uma urgência ainda maior que nos provoca, nós seres humanos, de criarmos gestos-barreira contra esta insanidade, de forma a mitigar os efeitos nefastos que estão por vir. Já estamos. Saindo da zona de segurança, segundo Débora e Viveiros de Castro, da zona de segurança em três processos importantes: a taxa da perda de, da biodiversidade, a interferência humana no ciclo de nitrogênio e as mudanças climáticas. E estamos, segundo eles, nos aproximando. De outros limites graves relacionados ao uso da água doce, cada vez mais escassa no mundo, os grandes conflitos que vamos enfrentar proximamente estão relacionados com a água doce, a mudança no uso da terra e também a acidificação dos oceanos. O futuro próximo na escala de algumas poucas décadas, se torna imprevisível, se não mesmo inimaginável, fora dos quadros da ficção científica. E, curiosamente, um dos autores que mais trabalha sobre o fim do mundo, que é Eduardo Viveiro de Castro, ele tem dado cursos no Museu Nacional justamente sobre ficção, o que vem por aí só consegue ser explicado dentro do domínio da ficção científica. Ou então das escatologias messiânicas. A humanidade vem se revelando, tristemente, um evento devastador na história do planeta. Há pouco tempo. O nosso cientista brasileiro Carlos Nobre, especializado nessa questão climática, disse, e aqui eu cito aspas: Vivemos no tempo da emergência climática. As alterações climáticas recentes observadas são generalizadas, rápidas e intensificadas, sem precedentes, em milhares de anos. Vivemos. No período de maior aquecimento em mais de dois mil anos, no período multissecular mais quente dos últimos dez mil anos. A última década foi a mais quente já registrada. E o que nos preocupa é que, além de ficar 1,5 graus centígrados acima da média pré-industrial, entre 1850 e 1900. Junho de 2024 torna-se o 13o mês consecutivo a ultrapassar o limite de 1,5 graus centígrados do Acordo de Paris. Indicadores climáticos mostram a evolução a longo prazo de diversas variáveis-chave e são utilizados para avaliar os. As tendências globais e regionais de um clima em mudança. Dados da Agência de Administração Nacional Oceânica e Atmosférica dos Estados Unidos e do Copérnico, componente de observação da Terra do Programa Espacial da União Europeia, esses institutos nos mostram que a temperatura global do ar de longo prazo já atingiu. 1,3 graus centígrados acima dos níveis pré-industriais. Na média dos últimos cinco anos, a temperatura sobre a Terra do Ártico está 3,3 graus centígrados acima dos níveis pré-industriais. A perda de gelo global foi de mais de 8.200 quilômetros quadrados. Desde 1976. O manto de gelo da Groenlândia teve uma perda de 5.470 bilhões de toneladas entre 1972 e 2022. A extensão de gelo marinho do Ártico foi reduzida em 2,6 milhões de quilômetros quadrados desde a década de 1980. E o nível médio do mar subiu. 10,3 centímetros desde 1993. A temperatura global da superfície do mar aumentou 0,6 graus centígrados desde 1980. E o conteúdo do calor dos oceanos nos 2 mil metros superiores aumentou 0,22 graus centígrados desde 1993. Então, esse é o panorama. Que se nos afigura neste difícil tempo do antropoceno nesse ano 2024. Com isso, terminamos a nossa primeira parte desse programa, Paisagens, de número 54, dedicado ao, ao, ao tema dos enigmas do estar aqui no nosso tempo. Agradeço. A presença de todas e todos que estão me assistindo agora nesta terça-feira ou que vão me assistir neste programa que fica gravado no YouTube. Né? Agradeço a generosidade, a hospitalidade, a cortesia de vocês estarem aqui me assistindo. Muito obrigado, Comunidade Paz e Bem, e até. A próxima semana.